deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. So far is the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand, together we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find the words to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place. If we can just find a way, then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream. Oi gente, bom dia, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, dia segunda-feira, comecei o dia colocando as crianças para a escola, agora eu vim aqui no Labisdor aqui do Caxias, como é o nome? Da Unigran Rio, para fazer o exame de sangue, rotina só da cirurgia bariátrica, parei para tomar um café, né, porque eu estou em jejum desde ontem, 8 horas da noite, e eu vou tomar aqui um cafezinho. E vou passar ali na saída da festa pra comprar uns negócios que eu tenho que comprar. E hoje é o nosso arraiá da família, né? Aí eu vou levar cuscuz branco, empadão de frango e um bolo. Aí eu tenho que providenciar que eu quero colocar o cuscuz na embalagem individual. Porque às vezes o pessoal não tá com fome na hora, né? Porque tem muita comida. Aí quem não quiser comer na hora, leva pra casa. Vou fazer assim. Aí é isso, aqui só esperando o meu café. E vou mostrando o dia hoje pra vocês. Gente, agora eu tô aqui na saída da festa. Segura aqui, Camila. Eu peguei as marmitinhas de alumínio pra colocar os empadões. Porque é aquilo que eu falei, né? Se quem não quiser comer na hora, pode levar pra comer em casa. E peguei essas vasilhinhas aqui pra colocar o cuscuz. Aqui, e vou pegar o pó prata ali na frente. Acho que aqui é só isso. E aí agora... acho que é só isso por aqui. Aí vou mostrando pra vocês. Oi, gente. Hoje cheguei da rua passando bem mal. Uma sensação muito ruim. E aí eu só ajeitei o almoço aqui em casa, que só esquentei, né? E fiz uma saladinha e fui deitar. Agora são 4h15. Eu vou acordar as meninas porque elas têm inglês. Estão todas dormindo aqui no sofá.
Vou chamar elas porque elas têm inglês e preparar. Aí o Marcelo vai levar elas, eu vou depois. Dou o meu jeitinho de ir depois. Eu vou de Uber ou o Marcelo leva elas e volta pra me buscar, não sei. Chegou, tem bastante tempo que eu não compro, faço comprinhas pela internet, né? Aí hoje chegaram umas coisas que eu comprei, acabei comprando tudo na sexta-feira mesmo. Meu café da máquina acabou, gente, há um tempão e eu não comprei. Tava esperando chegar o que eu gosto, que é o Colômbia, mas tá esgotado. Aí acabei que nem. Aí eu comprei o outro mesmo, porque eu tomo café todos os dias, né? E eu tentei tomar o café coado, mas não dá, gente. Não dá, não dá. É muito diferente. Chegou o presente do Marcelo, Dia dos Pais. Ele tá lá em cima. Não sei se eu escondo, não sei se eu entrego. E a máquina de whey, lembra? Ah, e chegou também, sabe o quê? Umas comprinhas da Shein. Vocês me incentivaram bastante aí, né? A fazer umas comprinhas na Shein. E eu achei lá umas roupinhas no estilo que eu tô usando agora. Num preço muito bom. Só que eu vou mostrar as comprinhas da Shein depois pra vocês separado. Ó, gente, chegou a máquina de waffle que eu comprei. Falei pra vocês que ia comprar. Vocês viram hoje que eu fiz o waffle industrializado, né? Mesmo aquele que eu sempre compro. E não vou dizer pra vocês que vou deixar de comprar, não, viu, gente? Vamos ver como é que eu vou me adaptar com essa máquina aqui. Comprei. Aí chegou a máquina de waffle. Chegou a pipoqueira. O meu marido é apaixonado por pipoca. E ele faz pipoca sem óleo no micro-ondas, pois ele quase botou fogo na casa esses dias aí. Que lembra que os meus pirexes quebraram? Então, o pirex quebrou. E aí. Ele botou um pirex muito grande. O pirex não rodou no micro-ondas. Os milhos pegaram fogo. Pegou fogo dentro do micro-ondas. Quebrou o prato do micro-ondas. Enfim. Aí eu falei, meu Deus, deixa eu dar pipoqueira pra esse homem. Que aí essa daqui frita, faz a pipoca sem óleo, né? Do jeito que ele quer. Que ele gosta. E foi muito baratinho. Acho que vai dar super certo. Essa eu comprei na Magazine Luiza. Esse eu comprei no Mercado Livre. Gente, só entrar lá e procurar. Não tem mistério, tá? E aqui as cápsulas de café. Aproveitei o frete grátis e comprei bastante. Comprei bastante porque agora que eu me adaptei ao café preto todos os dias, já virou uma rotina muito ruim ficar sem. O que eu gosto é esse daqui, só que o Colômbia, mas ele não tinha. Aí eu peguei esse daqui mesmo, peguei, deixa eu ver, quatro caixas. Eu compro no site da Nescafé Dolce Gusto, tá, gente? Comprei quatro caixas desse. Esse longo tava na promoção. Eu peguei, se eu não me engano, 8 ou 12 caixas. 8, né? Deixa eu ver. 2, 4, 6, 8. 8 caixas. Esse aqui que é o longo, que é um café preto. Ó. Esse daqui. Esse aqui é o favorito da Camille. Aí sempre que eu peço pelo menos um pra ela. Ele é muito gostoso mesmo, esse café. Aí eu peguei dois. Dois desse canela. E as meninas também gostam de chocolate quente. Aí eu peguei o Alpino. Peguei duas caixinhas também desse Alpino, porque as meninas gostam. Eu não tomo muito, não. Tomo muito de vez em quando. E peguei esse daqui. Não tinha o Colômbia que eu queria, mas tinha esse aqui. Aí eu falei, ah, vou testar. Vamos ver se vai dar certo. Aí peguei esse Colômbia aqui. E é isso, gente. As minhas comprinhas da Shein estão ali, ó. As faltas chega mais, então quando chegar as outras eu mostro pra vocês. Agora eu vou lá pra cozinha fazer, preparar a minha parte lá no, no nas coisas lá, né, da festa junina. Então, gente, eu vou começar com o recheio do empadão. Aqui eu tenho 1 quilo de frango, um pacote de azeitona picado, uma lata de milho, uma caixa de creme de leite e 200 gramas de requeijão cremoso. A gente vai fazer um recheio de empadão um pouco mais cremoso. Eu não estou utilizando caldo, mas geralmente eu reservo e vou colocando aqui, vou acrescentando. Uma vasilha maior me ajudaria bastante, né? Bom, vou tentar com essa daqui. Se não der, eu troco depois. Então, o que que eu fiz? Eu cozinhei 1 quilo de peito de frango por 30 minutos na panela de pressão. Depois eu tirei a água, sacudi a panela e agora tô misturando tudo isso que eu falei pra vocês. Vou deixar a receita aqui no box de informações, mas só para recapitular,
azeitona, milho, creme de leite, requeijão e extrato de tomate, tá? Então eu vou misturar tudo pra ficar bem misturadinho. Tá caindo aqui pro ladinho porque realmente a vasilha tá pequena. Mas eu acho que vai dar. Vou misturando aqui e já volto pra mostrar o resultado pra vocês. Gente, agora eu vou fazer a massa. É importante o recheio tá frio, por isso que a gente faz o recheio primeiro. O meu ainda tava um pouco morno quando eu comecei a misturar ali. Então eu misturei os outros ingredientes, o requeijão gelado tá, já esfriou. Mas é importante ele tá frio. Aqui na bacia eu tenho 1 quilo de margarina, 1 quilo de farinha de trigo, sem fermento, né, gente? É empadão. 1 quilo de farinha de trigo sem fermento. E vou acrescentar, a princípio, 0,5 quilo de margarina. Aqui, ó, metade de um pote. Aqui é um pote de 1 quilo, né? Eu vou começar com 0,5 quilo. Se precisar, eu coloco mais. É uma medida muito simples, né? Uma massa muito simples. E eu vou colocar sal também, mas não vou colocar agora. Se você quiser, você pode colocar uma gema de ovo também. Às vezes eu ponho, às vezes não. Como eu não vou desenformar esse empadão, eu vou fazer ele na marmitinha, eu não vou colocar uma gema de ovo aqui na massa, não. Vou usar a gema de ovo mesmo só pra pincelar. Então, vou dando uma misturada aqui. 1 quilo de farinha de trigo sem fermento, com 0,5 quilo de margarina. Gente, a minha massa tá pronta. Tem gente que prefere uma massa mais esfarelentinha, assim e tal. Eu já prefiro uma massa mais assim, sabe? Desse jeitinho que eu tô mostrando pra vocês, ó. Prefiro uma massinha assim. Um pouquinho mais de gordura. Eu acho que ela desmancha melhor na boca, tá? Eu prefiro assim. Agora eu vou começar a montar as marmitinhas. Gente, vou começar a montar as marmitinhas. Eu tenho aqui 20 marmitinhas. Não sei se vai dar pra montar todas. Ainda tem que cobrir, né? Vamos lá, vou começar. Então, gente, a receita completa,
rendeu 18 empadões e eu coloquei eles para assar aqui em forno 200 graus e eu coloquei assim direto na grade. Não coloquei no tabuleiro porque vai demorar mais para assar, porque aí o calor demora mais a chegar. Por isso que eu coloquei assim, ó, direto na grade. Agora, quando estiver pronto, eu volto e mostro para vocês. Enquanto o empadão tá assando, eu vou começar a fazer o cuscuz, que é o cuscuz de coco, cuscuz de tapioca, cuscuz branco, como vocês queiram chamar, tá? Então eu vou começar colocando aqui na minha vasilha, uma vasilha bem grande, tá? É meio quilo dessa tapioca granulada. Olha aqui, gente, não é aquela goma de tapioca que a gente faz tapioca, não. Ela é um grãozinho, a gente vai hidratar esse grão, chama tapioca granulada. A gente compra no mercado lá perto do milho de pipoca, da lentilha, da ervilha. Coloquei a minha tapioca granulada, gente. Modéstia à parte, o meu cuscuz é delicioso, é muito bom. Eu vou colocar 2 xícaras de açúcar, tô usando refinado, você vai usar o açúcar que você quiser. Vou colocar 1 xícara de leite em pó integral, tá? Não é pra usar desnatado nem nada, vamos no integral mesmo. Ai, Mari, quero usar o desnatado. Pode? Pode, mas a gente tá usando o leite que é pra dar sabor. Então, se é pra dar sabor, vamos botar o integral, que é mais saboroso de fato, né? A não ser que você esteja querendo fazer uma receita um pouco mais light. Aí você pode substituir o açúcar por adoçante. Aí fica a seu critério. Vou colocar o coco. Esse aqui é o coco ralado em flocos. Eu preferi comprar assim. Você pode usar o coco fresco. 2 xícaras de coco ralado em flocos ou coco fresco que você rala em casa. E vou colocar também uma pitada de sal. O sal, ele serve para realçar o sabor das coisas, tá? Coloquei aqui, então o que eu fiz aqui? Misturei todos os secos da minha receita. Por que tem que ser uma vasilha grande? Porque essa receita rende muito. Eu tenho aqui 1 litro de leite quente. E aí eu vou colocando e mexendo para isso aqui não empelotar. Então, ó, 1 litro de leite quente. No primeiro momento pode parecer que é muito leite, mas não é. Às vezes, dependendo da textura, eu coloco até mais um pouco de leite, tá? Pra poder ficar na textura que eu quero. Eu vou mexer bem pra não ficar nenhuma pelota, porque quando o cuscuz fica com aquelas pelotas que não hidrata, é horroroso. Vou aproveitar enquanto eu estou mexendo pra acrescentar 1 garrafinha de leite de coco. 1 garrafinha de leite de coco. Vou misturar bem. Gente, o meu cuscuz, ele não é básico, tá? Tem cuscuz que ele é feito com água, açúcar e coco. O meu cuscuz, ele realmente não é um cuscuz básico, mas é um cuscuz, assim, muito rico em sabor. É muito gostoso, muito bom mesmo. E agora eu vou colocar o leite condensado. Só que antes, que eu gosto de colocar leite condensado aqui e depois colocar por cima. Só que antes de eu colocar o leite condensado, eu provo pra ver como que tá essa minha mistura, pra eu saber se eu preciso colocar mais ou menos leite condensado. O gosto já tá muito bom. Eu vou colocar 1/3 da caixa só de leite condensado. Eu geralmente coloco 1/2 caixa. Coloquei mais ou menos 1/3. Vou continuar misturando aqui, só pra agora incorporar o leite condensado. Mari, quero menos doce. Coloca menos açúcar e coloca mais leite condensado. Substitui, né? E já vai dando uma engrossada. Por quê? Aquela tapioca granulada que a gente colocou, ela começa a sugar esse leite. Só que esse processo de hidratação da tapioca granulada, ela não é super, ultra, mega rápido, né? Então, ó, coloquei aqui. Vou deixar esse meu cuscuz descansar um pouquinho para essa tapioca hidratar e já volto para mostrar para vocês. Não sei quanto tempo demora. Deixa eu provar aqui o açúcar. Tá muito gostoso. O leite condensado faz toda a diferença, tá? Eu gosto bastante. Então é isso, ó. Coloquei aqui, agora eu vou cobrir. Vou cobrir aqui, ó.
Vou cobrir e vou deixar hidratar e já volto pra gente continuar o processo. Gente, 10 minutinhos foi o tempo que eu levei pra colocar a minha louça na lava-louça. E aí, ele está nessa textura. Só que ele vai hidratar ainda mais e vai ficar durinho. Durinho assim ao ponto de cortar. E eu quero que o meu cuscuz fique em ponto de comer com a colher, assim, tipo um creminho. Não vai ficar tão cremoso, mas vai ficar um pouco mais cremoso do que se eu deixasse assim. Então aqui, vamos lá. Eu poderia deixar assim, né? Jogar o leite condensado e coco ralado aqui por cima. Fechar essa vasilha e colocar na geladeira e esperar para comer daqui a 1 a 2 horas. Mas como eu falei, eu quero um cuscuz um pouco mais cremoso. Então, enquanto ele ainda tá hidratando, porque ele, como eu disse, ele vai hidratar mais, vai ficar mais firme. Gente, olha essa textura. Eu queria que ele ficasse nessa textura. Depois de hidratar completamente. Mas aí, agora, eu vou acrescentar para trazer cremosidade uma caixinha de creme de leite. Como eu falei, opcional. Se você quiser um cuscuz mais duro, você para por aqui. Se não, você quiser um mais cremoso, você vai acrescentar uma caixinha de creme de leite. Que pra mim, na minha humilde opinião, faz toda a diferença, tá? Essa caixinha de creme de leite, toda a diferença. E se você tem a tapioca granulada na sua região, não sabia pra que servia, como que usava, agora você compra e faz. Só que assim, como eu falei, rende muito. Rende muito e é uma coisa que azeda fácil, viu? Por causa do coco e tal. Então, quando vocês forem fazer na casa de vocês, comece fazendo um terço da receita. Pega essa receita que eu tô passando pra vocês, divide ela em 3, aí faz um terço da receita, e aí, numa próxima vez, você faz mais um terço. E por aí vai, principalmente se a sua família for pequena. Se for uma família grandona, beleza, mas se for uma família pequena, faz assim do jeito que eu tô falando pra vocês. Vou colocar agora nas vasilhinhas pra gente finalizar. Eu comprei uns potinhos bem bonitinhos na loja de confeitaria. Tá escrito assim: Star Pack Mini Doce Quadrado 12, 5ml, 25 unidades. Se eu não me engano, foi R$10 cada um. Você vai encontrar algo parecido em loja de confeitaria. O pote não precisa ser igual, né, gente? Tem 25 unidades. Gente, olha que lindeza, meus empadões. Todos lindos e maravilhosos. Então, como eu falei pra vocês, renderam 18. Ficou cerca de 40 minutos no forno. Foi o tempo de eu fazer o cuscuz. O cuscuz também tá aqui, né? Botei já na caixinha, tá bem lindinho. E é isso, gente. Agora eu vou fechar com a tampinha. Baby, baby,
Gente, tô pronta. Só prendi meu cabelo aqui porque já tava o dia inteiro com ele. Já prendi, já soltei. Então só prendi assim, ó. Só pra, né? Nem, não fiz pintinha dessa vez. Talvez eu faça quando eu chegar lá na minha mãe. Coloquei essa blusa, gente, que o ano passado não fechava. E esse ano tá larguinha. O ano passado eu coloquei com uma blusinha por dentro porque ela não fechava. Calça, vou colocar um tênis. A Elis também tá tão bonitinha. Vou mostrar ela pra vocês que ela tá muito fofa. E aí vou pegar a Laura e a Camila e a Elis. A Camila e a Laura no inglês. E vou lá pra minha mãe. Pra mostrar a Elis. Vira pra cá, pras meninas verem. Vai de meia mesmo? Larga o vestido. Dá uma voltinha. Esse vestido foi da Laura, agora já tá dando na Elis. Ficou linda, filha. Vai de meia mesmo? Vai sem? Hã? Chegamos aqui, gente. A mesa já tá pronta. Falta só as coisas do meu irmão que ele tá vindo. Vai trazer, ó. Coloquei o um empadão, cuscuz aqui. Aqui tem doce de abóbora. Coloquei um topo aqui no bolinho da minha mãe, ó, que eu ia confeitar, acabou que não deu. Ali tem doce de abóbora caseiro, pastel, mais doce, não sei qual que é esse. Cocada baiana. Tem aqui esse aqui que as crianças adoram, minha mãe sempre compra. Pé de moça. E aqui tem cachorro quente. Ó, o molho do cachorro quente. E aqui tem, acho que é milho cozido. Primeiro round, meio cachorro quente, que eu não sou boba de comer um cachorro quente inteiro e depois no cabeça outras coisas. Vamos pro cachorro Oi, quente. minha linda, nossa, Olha tá ela! Deixa eu ver. Bota aqui, Henrique. Ó, chegou a Ih, canjiquinha, hein? Ó. Henrique, tava fazendo, a boca tava como? Tava assim, ó. Tá ligando. Ó. O cheiro tá maravilhoso. A boca tá como? Pior que eu não botei. Gente, as crianças estão atacando o empadão. Tá gostoso, Manu? Tá gostoso, Laura? Dá, Laura. Só tem a poeirinha. Tá gostoso, Manu? Camille, tá comendo empadão também? Olha lá. Aqui. Tá bom? Eita, nós. Ai, a vesícula fala obrigada. Vesícula vai falar obrigada, querida, por esse empadão. Amanhã a gente conversa. A vesícula falando, já já a gente conversa. Ó, as minhas marmitas. Marmitas prontas, ó. Tô levando bolo. Tô levando até cachorro quente, ó. Doce. Canjiquinha. Marmita da semana. Oi, gente, já é outro dia. É, foi assim a nossa segunda-feira, né? Nada tradicional, mas foi uma bênção, graças a Deus. Eu gosto sempre de estar junto com a minha família, reunida, principalmente para comer, porque comer é uma delícia. E é muito bom, adoro comer. Enfim, gente, foi essa a nossa segunda-feira. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, de ter acompanhado, né? O vídeo de ontem, na verdade, de hoje, sei lá. Enfim, espero que vocês tenham gostado do vídeo, de ter acompanhado, de ter aprendido essas duas receitinhas que eu fiz aqui para vocês, do empadão e do cuscuz. Façam, vocês vão gostar com certeza. O empadão ficou muito bom, o cuscuz também. E façam, tentem fazer o cuscuz do jeitinho que eu ensinei, que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Eu vou deixar aqui no box de informações a receita, tá? Tanto do cuscuz quanto do empadão. E é isso, gente. Espero que vocês tenham curtido aí a nossa arraiá, né? Se você gostou desse vídeo, não esqueça de dar um joinha e se inscrever aqui no canal, se você ainda não é inscrito. Se não, segue a gente no Instagram, é @mundodocetamari. Um beijão para todos e até um próximo vídeo. Tchau!